galera, bom dia. São 10 e 28 da manhã de terça-feira, 5 de fevereiro de 2019. E nessa altura do campeonato, há quatro dias atrás, né, dia primeiro aí que eu falei que era grande novidade, foi que lançaram o Osiris jailbreak né, que era o, o a só acesso root para o iOS 12, né. E daí depois foi surgindo, né, surgiu o nosso reboot aí do, dos SHSH SH Blobs, esse Lazarus ainda não falei dele, vou falar futuramente que ele tá em fase beta ainda. Enfim, surgiu o Badges, né, pra... o Get Badges, surgiu o Geofilza, surgiu o Expyro né, enfim... Aí o que que acontece? Qual que é a dúvida do momento? Quantas equipes estão trabalhando no GeoBreak do iOS 12? Né? Porque quando procura iOS 12 GeoBreak na internet. É, e vai lá, e principalmente no YouTube, quando vai lá nos filtros da pesquisa e põe nas últimas 24 horas aí é aquela enxurrada de vídeo fake de GeoBreak né? Os caras ah, break reliza de Antether. Aí o povo vai lá, né, enquanto vai ver, o site cai um monte de propaganda, né? Aqueles famosos ads e nada, né? E os bobos enganando, ou seja, cada gatinho desse aqui que tem aqui, ó, do GitHub na tela aqui, que vocês estão vendo aqui, é uma equipe diferente de o Break que está trabalhando nele. Ou seja, tem seis gatinhos aqui. ó. Andécimos, que é do Vancouver, certo? Osiris parou há quatro dias atrás, não está atualizando. E eu acho que o Osiris desistiu do barco, entendeu? Porque foi o primeiro, mas ele veio justamente para soltar a público todas as brechas que tinha no iOS 12 para o resto das equipes acabarem de trabalhar na fina... fin... versão final, entendeu? Então o Osiris já deu a, vamos dizer que deu a marcha ré, né? Porque os caras não estavam querendo atualizar nada, aí não estavam querendo mostrar nada para o povo. Então aí veio o Osiris e acabou com a graça deles, né? Botou todos os códigos a público e pronto. Aí os caras já saíram do anonimato e começaram a trabalhar público, né? Aí o que, que tem, né? Andécimos é, é a equipe do Ancover, certo? a Osiris é a equipe do, do Osiris que como eu falei parou certo a Pango né tá aí tentando também recentemente a Ruthless Jailbreak que é esse daqui ó entendeu esse aqui certo que só baixa só possui o impacto certo gente a Yalu também tá trabalhando a Yalo do Jailbreak do iOS 10 aí tá trabalhando nessa também, e a mais atualizada até o momento é a do Electra e a do Ancover. Cara, essas duas equipes estão muito velozes nos betas aí. Muito velozes mesmo. Enfim, eu vou abrir aqui um, um, um de cada equipe para vocês estarem em Eu não sei se eu vou deixar o link dessas repos ainda na descrição. Por causa pelo seguinte, porque nem compensa estar tá instalando ainda tá tudo em beta ainda, gente. Entendeu aí? Eu tô, não sei, acandesmos, é o GitHub do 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 Ancover. Olha só. O Ancover, ele tá qual que é a última versão dele, né? O Ancover, ele foi o que fez o jailbreak aí no iOS 11.4.1, né? Olha só como é que estão trabalhando, gente. Quer ver só? Tem as datas aqui, ó. Aí, ó, no dia 30 de janeiro de 2019, aqui em cima, ó, é, eles põem primeiro o mês e depois o, o dia. Não entendo por que que eles fazem isso, né? Mas, enfim. Aí, ó, no dia 30 de janeiro, eles fizeram a versão 3.0.0 beta 1. Aí, eles falam o que que eles fizeram aqui, entendeu? Aí, aqui, ó, eles estavam mexendo com, a, com o iOS 11 ainda, entendeu? Aí no dia. Aí, no, no mesmo dia. Aqui, ó. No mesmo dia embaixo, eles já fizeram o beta 2. Certo? Aí fala aqui o que, que acontece aqui. É fixação de erro também para o iOS 11 até o 11.41. Aí no mesmo dia, já fizeram o beta 3. Ali, ó. Tá vendo que é o beta 3. Entendeu? Aí fala, que o fix bugs Instale Sidia, entendeu? No mesmo dia Lá no dia 30 ainda Fizeram o beta 4 Entendeu? Mais um bug de Sidia aí que eles tiraram No mesmo dia Aqui ó, de novo Fizeram o beta 5 Então, gente, olha só No, no mesmo dia, beta 6 no, Aí no dia seguinte Aqui ó, no dia 30 eles fizeram Uma pancada de beta 6 betas no mesmo dia certo aí ó, eles fizeram para o iPhone Plus e iPhone 10 tá vendo aqui ó é aqueles negócio do pequeno que é o, o root né do... do Osiris já começaram já no final do dia 30 né com beta 6 aí no dia 31 fizeram beta 7 no dia 31 beta 8 no dia Aí, já no dia 3 de fevereiro, já deram um pulo, já de alguns dias, fizeram um beta 9, entendeu? Aí, que no dia 3, beta 10. Olha só no, no beta 10 o tanto de coisa aqui que eles fizeram, gente. Olha só isso aqui, que a gente tá mexendo com o iOS 12, filho. Até o 12.1.2, é o avanço que eles deram nesse dia, velho. Entendeu aí, ó? Aí, enfim. No dia 3, né, que eles fizeram o beta 10, olha o tanto de coisa que eles fizeram. Aí só ficaram nesse também. Aí no dia 4, né, que foi ontem, olha só, fizeram o beta 11, certo? Com dois fixos aqui, entendeu? Aí no mesmo dia fizeram o beta 12 e eles terminaram ontem no beta 13, tá, gente? Cara, eles estão muito rápidos, estão muito velozes nisso. Hoje... Hoje, o mal dia já começou, tá 10h35 da manhã, já fizeram o beta 14, entendeu? E já fizeram, já estão no beta 15, Deus sabe lá aonde que eles vão chegar, certo? E aqui em cima aqui tem o, o link do IPA, né? No último beta, que é o beta 15 de hoje, entendeu? Tá aí, ó. Mas aí, né, via-se de impacto, enfim, depois eu mostro, né, o que que acontece. Esse é o do Vancouver, certo? E, inclusive, ele aqui eu já baixei o último beta aqui. Entendeu? Esse aqui é o beta 15 que tá aqui. Tá falando beta 13 aqui na janelinha aqui dentro, mas eu não sei por que não. É, enfim, né? Aí a gente tá aqui que já tem, já entendeu? Pode ver que ele já, mesmo ele sendo um jailbreak que tá escrito ali, aqui é pro 11.4.1, ele já tá com o botão jailbreak aqui, entendeu? Mas ele dá erro, né? Mas enfim. Já tá aí, já... Mancando pro, pro... Agora a turma do Osiris, né? Que até então fez o primeiro root. Aqui, ó. Olha só os, os dias que, ele, que eles atualizaram alguma coisa aqui, entendeu? Então, pararam mesmo, entendeu? Não tão mais mexendo não, aqui, ó. Tá aqui, tá o... Mais aqui, ó. Entendeu? Não, não tão fazendo nada, não, não atualizaram a descrição aqui, entendeu? Enfim o Zir está tá parando o barco, né? A Pango. A Pango, olha só quanto que ela fez a última atualização, cinco horas atrás. Só que aqui é, é o seguinte, né? Em vez dela botar o arquivo em forma de IPA para download, a Espanha em forma de ZIP. Aí a pessoa tem que ir lá no Windows e renomear as pastas ZIP para IPA, né? aí é só é, lá nas opções de passas lá né e ativar a opção desativar a opção de ocultar arquivos é como é que se fala é, é desativar a opção de ocultar é, as extensões de arquivos e passas conhecidos do sistema e vai ter aí quando for renomear vai aparecer lá o ponto zip e o ponto IPA e pode renomear entendeu agora é o seguinte a Pango também tá trabalhando, mas a Pango tá trabalhando secretamente. Secretamente, então ela não pode, ela não, não tá botando a público os betas dela não, entendeu? Só tá botando ali um... e pronto, não tá falando nada. e já são mais reservados, entendeu? O próximo é o Ruthless, que o pessoal tá falando pra caralho na internet, aquele site gringo lá do iCrack, o R Device fala demais nele, entendeu? Mas enfim, Tá em beta também, e eles soltaram Beta 3, entendeu? Que libera a opção de Twix do Sidia né? 12 horas atrás, tá trabalhando muito também. Que volta e ver, eu tô atualizando essas páginas para ver. Ontem eles tinham feito duas alterações, eu já fiz outra, entendeu? Tanto é que já tá no, no Beta 3, entendeu? Do, dois betas eles fizeram ontem, enfim, estão trabalhando para carai também né depois a YALO gente a YALO, ela é do, do 10 aí né do iOS 10 olha só a ialo que ela tá trabalhando aqui no YALO 12 olha só os aparelhos que ela já conseguiram jailbreak já permanente com sucesso aqui ó iPhone 10 iPhone 10s iPhone 8 7 entendeu e agora estão trabalhando com os planes de suporte deles estão trabalhando nesses nesses aparelhos aqui agora para poder lançar a versão final que é o iPhone 6 e os outros iPads, que, os iPads que, que não, o iPad mini 3 e o r 2 e o mini 4 eles já conseguiram, entendeu? E o mini 2 aqui também em cima aqui. Os outros aí que estão, né, no meu caso o iPad 6 eles não conseguiram, entendeu? Então eles estão trabalhando nesses. E aqui embaixo tem os links dos betas desde aqui também, tá vendo aqui, ó. Eu vou segurar aqui no link aqui, ó. Tá vendo? Ela é IPA mesmo. Aí é pra instalar via de Impactor também. Ou seja, né? aí estão trabalhando aí já tem 7 betas só hoje, fi. Os bichos estão tão, atirados também, entendeu? Então é o seguinte, né? A única coisa que eles estão fazendo em 6 dias aqui, que eles não trocaram nada, é o Redmi, que essa... Esse, essa descrição aqui embaixo aqui porque eles continuam trabalhando nesse negócio entendeu então enfim igual eu já deixar escrito aqui ó instalar utilizando-se de impacto né porque né enfim aí eles estão trabalhando também a Yalo também tá forte também sete betas no dia o bicho está lascando né e o outro também que está atualizando demais também é o Electra. né que é a última equipe aí que está mexendo Vamos aqui no GitHub dela. Olha o tanto de beta que esse tem iOS 12 aqui, gente. Olha só isso aqui, velho. Eletra 1.0.1, 1.0.2 e vai descendo, velho. Olha só, acho que aqui tem 22 versões betas, para vocês terem uma noção. E a última que eles fizeram é essa aqui, ó. Eletra 11.4.1, é, versão 1.3.1 IPA. Aqui, ó. Aqui, ó. 6 horas atrás, entendeu aí que ó é a 1.3.1 enfim né eu acho que eu não vou deixar os links aí desse kit primeiro porque primeiro vocês vão instalando beta aí entendeu e vão querer fazer jailbreak break por isso aqui e pode dar ruim no aparelho de vocês né eu tô instalando eles aqui ó eu tô deixando isso aqui no aparelho para tá testando entendeu uma entendeu o beta 15 o Eletra 1.3.1, tá vendo? Aqui, que já tem aqui a opção de 7 nonce aqui, entendeu? Para é, botar o generator, entendeu? Que eu vou botar aqui 0, X, aí 16, 1, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 Que esse aqui é o generator do SHSH do SH Blobs do meu aparelho do iOS 12 1.1 Né, aí eu clico 7 aqui, deu sucesso, entendeu? Então, a ah, pode ver que eles estão trabalhando realmente no iOS 12, não tinha dado erro, né? Porque como é que vai dar sucesso um negócio de iOS 12? Se que a, a ferramenta para o iOS 11 até o 11.4.1, entendeu? Então, enfim, né? É onde que eu tô instalando essas atualizações deles. Esse quanto eles fazem as atualização demora para atualizar, mas ele vem muito aqui nesse ignition aqui, entendeu? Aqui, ó, se vocês forem aqui nesse segundo negocinho aqui embaixo que vinha o break. Aqui, ó, o Yalos 10.2 tá no beta 7 lá, né? Aqui, ó, né? Tá como 1.0 aqui. Enfim, não tá por enquanto nada. Deixa eu ver aqui. Se eu acho o Yalo aqui embaixo, aqui atualizado aqui. Não, o não, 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 Yalo não tá botando os betas dele aqui, não. Enfim, aí o Eletra, o Electra. Tá no 1.3.1 né? Seria o Eletra do 11 aqui É o último aqui embaixo. Eletra do iOS 11.4.1 que é o, o 1141 aqui. Se eu clico nele, olha aqui ó. Versão aqui embaixo, aqui ó. Entendeu? Aqui ó, 1.3.1 é só dar o get aqui já instala. Ele atualizado. Entendeu? Igual tá lá, não precisa nem do Cid O hoodless também é a mesma coisa aí. Já tá na versão 3.1 entendeu? Então... Aqui ó, por aqui vocês já podem estar instalando alguns, já entendeu? É esses que eu tenho no aparelho, por exemplo. o Ancore o Beta, entendeu? Que é do que estão trabalhando, né? Aí o Beta 15, ó, já tá aqui atualizado aqui para estar tá instalando, entendeu? É, ó, entendeu? É o que eu tenho no aparelho, enfim. Por aqui vocês já conseguem, né? Estarem aí instalando as últimas versões, né? Dos betas aí, enfim né e estarem testando as novidades né aqui ó, o rootless aqui, aqui Ele tem a opção que de ativar os tweaks do já faz o geobreak que mais dá geobreak suces e depois geobreak erro né de acordo né então a é seguinte né não compensa por enquanto ficar falando link de GitHub não mas eu só vim da informação aqui de quantas equipes estão trabalhando e como vocês podem estar instalando os últimos betas, que é pelo Ignition, entendeu? Os que tiverem ele disponíveis, beleza. Os que não tiver, né, enfim. Mas, no total, são seis equipes, onde a Osiris já tá caindo fora do barco. Ou seja, cinco equipes, né, gente? Aí, ó. Andécimos, que é do Vancouver, A Pango. A Ruthless. A Yalo, que tá trabalhando pra caramba. E a Eletra, principalmente, né? A Yalo, a Duancou, e da Electra estão de parabéns. estão trabalhando em múltiplos betas em, em um único dia mais de 3, 4 betas, entendeu? De atualização. Então é isso, gente. Quanto vai sair a versão final desses betas? Tudo eu não sei. Mas quanto sair, eu vou ser o primeiro a estar falando em todo o YouTube. Porque eu tô, eu não estou esperando os outros canais, eles ficam pegando notícias na internet. Lá no site do Redat, eu não. Eu já tô acompanhando os próprios, os próprios links do GitHub, dedos betas, vezes o tempo todo, em tempo real. Daqui a uma hora eu vou lá e atualizo a página para ver, entendeu? Se tiver a versão final, eu venho cá e posto, entendeu? É isso. Espero que gostem e até a próxima, daqui a algumas horas ou amanhã, entendeu? Quando tiver novidade, eu estarei atualizando vídeos no canal aqui, beleza? É isso. Estamos por aí.